Fala turma do canal do Luna, vamos embora começar mais uma live do estágio. Eu sou o Vinícius Caxangá e vamos embora para mais um encontro, né? Live do estágio, que é a live já marcada, né? Live tradicional aqui no YouTube. Segunda a sexta, 7 horas da noite, né? A gente tem esse encontro para debater aí das notícias, especialmente do Esporte Clube do Recife, né? Hoje a gente vai falar aí muito sobre o Leão da Ilha tem assunto da SAF novidades né, nesse processo de SAF do esporte vamos falar também sobre a situação do lateral esquerdo Igor Karius será que ele fica no esporte será que ele vai sair né teve matéria no dia de hoje que fala sobre isso né da, é, é, responde essa pergunta né? se ele fica ou vai sair vou fazer um suspense mas já já vou estar tá lendo matéria e explicando a situação para vocês a gente vai falar também sobre o jogo entre Sport e Ponte Preta, próxima partida do Leão na Série B, né, que acontece só na segunda-feira. Vamos falar sobre essa partida e também sobre a Série B como um todo, né? 31ª rodada. O Sport tá aí nessa briga pelo acesso à Série A, tá na segunda posição. Tem adversários aí, né, que vão também estar tá jogando nessa rodada. Tá na briga também por título. Então, vamos fazer essa geral da Série B. Além, claro, né, como aqui no canal do Luna a gente também aborda assuntos do futebol nordestino como um todo. Vamos falar aí do Fortaleza, né? Que tá de parabéns, pô. Fortaleza chegou aí na final da Copa Sul-Americana, né? É, eliminou o Corinthians, venceu o jogo de ontem 2 a 0 e pode estar tá aí sendo o primeiro time do Nordeste a conquistar Aí a um título internacional, né? Neste caso aqui, a Sul-Americana, beleza? E claro, a gente vai trazer aí esse contexto para o esporte, né? Vamos fazer comparações do Fortaleza com o esporte. Enfim, vamos trazer esse debate aqui também para o Leão da Ilha. Antes de mais nada, pessoal, antes de a gente falar de SAF, falar do Igor Carius, falar Esporte Ponte Preta, falar de Série B, eu peço para você, como tá aparecendo aqui embaixo, deixar o like na live, meus amigos. Então, deixa o like, clica aí no joinha. É um legal assim que fiquem Abaixo da tela é de graça. Ajuda demais o meu trabalho. Ajuda o canal do Luna a continuar crescendo. Beleza, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, certo? Para não perder nenhum conteúdo. Como eu disse, live do estágio segunda a sexta. Quando você se inscreve no canal, você é sempre notificado. Quando a live começa, e aqui no canal do Luna tem vídeos todos os dias, de domingo a domingo, tá? Três vídeos, quatro vídeos por dia para te deixar atualizado, beleza? Dito isso, você já se inscreveu no canal, você já deixou o like, comenta também, comenta porque eu vou trazer pra tela o chat, ele mesmo que aparece aqui ao lado, ó. Deixa teu comentário, né? Escreve aí alguma coisa no chat, porque o que você escreve aparece aqui ao vivo em tempo real e eu vou lendo os comentários, a gente vai batendo esse papo, vai trocando essa ideia aí e vocês participa do, vocês participam na verdade do, da live, beleza? Então, já mandar um abraço aí pro Lobo Kawai, que sempre tá presente aqui nas lives, o David Gabriel também já tá comentando, você que ainda não comentou, não perde tempo, deixa teu comentário, deixa teu like e se inscreve no canal. Vamos para o primeiro assunto, pessoal, é o assunto principal da live de hoje, né, o assunto que o torcedor do esporte mais quer saber aí, nos últimos meses, eu não sei no último ano, mas nos últimos meses, com certeza, que é a SAF do esporte, beleza? Já é um assunto que está em pauta há muito tempo, né? Vez ou outra a gente tem aí novidades em relação a SAF, mas hoje foi publicada uma matéria no site da Itatiaia, certo? O repórter aí Daniel Leal publicou a matéria, onde ele entrou em contato. Com um vice É o vice-presidente jurídico do esporte, o Rodrigo Guedes. Se eu não estou enganado, tá? Mas ele entrou em contato com membros aí da direção do esporte e perguntou, né? Questionou sobre a SAF, sobre esse processo aí. Como é que tá a SAF do esporte? Porque a gente sabe, né? O esporte ele tem a intenção de virar SAF, mas tá caminhando a passos bem lentos, né? Talvez eu não vou usar a palavra. Lento, eu não sei se lento na verdade é a palavra mais adequada, mas vamos colocar aqui passos cautelosos. O esporte tá bem cauteloso em relação a SAF, né? Não é a mesma coisa aí que o Bahia, por exemplo, né? Que pô, teve a proposta do grupo City, foi um processo mais rápido, né? Para o Bahia virar SAF, logo teve aí a sua modernização no estatuto, logo foi aprovada a SAF e. Essa SAF aí, o Departamento de Futebol do Bahia, foi vendido para o Grupo City, né? Outros clubes também já viraram SAF e o esporte tá demorando, né? O torcedor do esporte quer saber de SAF, o esporte tem essa intenção de virar né, SAF, mas está demorando ainda. Eu vou dizer que ainda não tá nem... Não tá nem na metade do processo, tá pessoal? Tem muita coisa para acontecer pro esporte vender aí a sua SAF, se é que isso vai acontecer, beleza? E só para deixar claro, eu comparei aí com o Bahia, mas não quer dizer que o esporte está mais devagar e o Bahia ter sido mais rápido, é bom ou ruim, tá? Tempo aí de cada equipe não quer dizer nada. No caso do esporte, o esporte adotou a postura mais cautelosa. Mas vamos lá. Deixa eu trazer aqui pra tela. Minha cachorra já tá latindo. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas é porque ela é rubro-negra também. Minha cachorra tá aqui latindo porque ela quer saber novidade da Saf. Né? Ela tá agoniada, ela tá perguntando. Caxangá, ela não me chama de Caxangá, não, é Que eu sou o dono dela, mas ela tá perguntando. E aí, novidade da Saf? Calma, cachorra. Calma, torcedor rubro-negro. Vou falar agora. Vou estar tá colocando aí na tela a matéria, né? Que eu falei para vocês. Que tá no site da Itatiaia. Que o repórter Daniel Leal, inclusive parceiro, mandou um abraço aí pro Daniel. Eu acho que ele não, não acompanha, não, né? Mas se chegar, Daniel, tamo junto. Acompanha, acompanha sim. Lembrei agora, Daniel já acompanhou, né? Não sei se ainda assiste, se tem costume de assistir. Mas enfim. SAF do esporte, matéria do Daniel, onde ele fala aí, né? com onde ele entrevistou membros aí que estão envolvidos na SAF do esporte. Reunião para modernização do estatuto, define direcionamentos. Então, eu vou ler a matéria primeiramente, né? A gente vai ver aí os esclarecimentos, vai entender, e depois eu vou fazer um resumo, tá, de como anda a SAF do esporte, vou tirar dúvidas de vocês também, então comenta aí no chat se tiver alguma dúvida, porque se estiver ao meu alcance, eu tiro aí as dúvidas, a gente vai debater sobre SAF, beleza? É, vamos lá, comissão eleitoral, Comissão Especial, na verdade, deixa eu abrir aqui o site. Comissão Especial se reuniu na noite desta segunda-feira, né? Antes de ontem. Não, na verdade, ontem, né? Tô na terça, pô. A gente tá na terça ainda, calma. Comissão Especial se reuniu na noite da segunda-feira, ontem, na Ilha do Retiro, e distribuiu contribuições para a modernização do estatuto do clube, né? Ou seja, se você não tá sabendo, o esporte, ele formou uma comissão especial. O que é a comissão especial? É um grupo de pessoas, tá, que está organizando a reforma no estatuto do esporte. A gente sabe que para a SAF ela acontecer, né, o esporte precisa passar por uma reforma em seu estatuto. E aí, né, foi formado uma comissão, um grupo de pessoas chamado Comissão Especial. Que elas estão organizando essa reforma no estatuto para viabilizar a SAF. E na noite de ontem, segunda-feira, na Ilha do Retiro, essa comissão especial se reuniu e distribuíram contribuições para a modernização do Estatuto, beleza? Vamos ler aqui a matéria. Isso aqui eu não quero ver, não propaganda. Mas enfim, vamos lá. Os membros da comissão especial para elaborar o anteprojeto da reforma do Estatuto Social do Esporte, realizaram na noite desta segunda-feira, ontem, na Ilha do Retiro, a primeira reunião cuja finalidade, na verdade, é aprimorar o documento que rege as leis internas para que o clube possa se transformar em sociedade anônima do futebol, a famosa SAF. Como eu falei para vocês, ontem foi a primeira reunião dessa comissão especial, tá? Desse grupo de pessoas que está organizando a reforma no Estatuto. Ontem teve a primeira reunião. Vamos saber o que, é que aconteceu nessa primeira reunião. Dos membros que fazem parte do grupo, apenas o advogado Ademar Rigueira, presidente da comissão, não pôde estar presente devido a uma viagem de urgência. Porém, o presidente do Conselho Deliberativo, Silvio Neves Batista conduziu as funções que cada um terá no processo. Então, já tá começando a, a se organizar, de fato, né? Tá começando a tomar corpo essa organização para reformar o Estatuto. Para deixar claro para quem ainda não entendeu, quais são os passos para o esporte se tornar SAF? Primeiro tem que modernizar o Estatuto, né? Tem que haver aí essa mudança no Estatuto do Clube. Depois vai haver aí essa proposta de SAF, né? E aí vai ser aprovado pelos sócios. Essa. Essa. É, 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 na verdade, tem a, a reforma no estatuto ela também precisa ser aprovada pelos sócios, né? Então vai ter a reforma no estatuto. O sócio aprova. Se eu não estou enganado, tem a proposta da SAF, né? Quando algum investidor está interessado. E aí o sócio também vota né, para vender o clube, né? então o sócio vai votar duas vezes, para aprovar o estatuto e para vender. Primeiro o estatuto tem que ser aí modernizado, né? E aí esse grupo de pessoas, essa comissão especial, estão se organizando e ontem teve a primeira reunião para reformar o estatuto, tá? Resumindo. Vamos lá. A primeira reunião foi mais para a gente alinhar, todos se conhecerem. Alguns não se conheciam. E o doutor Silvio já passou que a ideia dele é dividir as partes e cada um já elaborar, dentro desses temas, a sua colaboração. Uns vão falar sobre com compliance. Compliance, eu não sei se está a pronúncia certa, né? Que é seguir um conjunto de regras para que o negócio opere legalmente. Outro sobre a parte geral. Outro sobre o registro de SAF. E a partir daí. A gente discutir em conjunto, cada um levando a sua parte, para a gente levar o esboço ao Conselho. Quem falou foi Rodrigo Guedes, vice-presidente jurídico do esporte, membro da comissão, como eu falei para vocês, beleza? Então, como eu disse, teve essa primeira reunião, né, conduzida aí pelo doutor Silvio, certo? E ele é, começou a organizar: Ó, oh, tu vai fazer isso daqui. Vai fazer isso daqui tá começando a organizar o que cada um vai fazer para modernizar, para reformular esse estatuto do esporte e a partir daí a SAF de se desenvolver, beleza? Vamos continuar aqui na matéria. Além de Guedes, que compõe a comissão. Deixa eu só levantar aqui um pouquinho para não aparecer propaganda, propaganda de graça aqui, não, meu amigo. Tá? Vamos continuar aqui com a matéria. Além de Guedes compõe a comissão como indicado pela presidência do, cru, do clube Yuri Romão. O ex-presidente rubro-negro Leonardo Lopes. Além deles, estão também os ex-presidentes João Humberto Martorelli, que foi um nome bastante polêmico, né? A torcida do Esporte não gostou, pelo menos parte da torcida do Esporte. E Arsênio Meira. Ademar Rigueira é o presidente da comissão, ainda composta por César Kaula e Pedro Henrique Alves. Beleza? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui nessa matéria. Tem sim. A próxima reunião do grupo. Ainda não tem data definida para acontecer, embora não deva tardar, visto que a ideia é que o processo de modernização avance até o final deste ano. Precisamos, num curto espaço de tempo, já fazer as alterações do nosso estatuto, que, que inclusive é pauta da nossa campanha do ano passado, e dentro dessa modernização do Estatuto, ter um item em que possamos ter uma SAF, afirmou Yuri Romão. Ou seja, meus, am meus amigos, deixa eu voltar aqui, ó, pro título da matéria, para quem tá chegando agora já ficar por dentro do que eu tô falando, para resumir tudo isso para vocês. Tá ali a matéria, porque tem que passar aqui todos os detalhes, certo? E vou resumir. Basicamente, pessoal, o esporte hoje, hoje, se chegar uma proposta aí, Newcastle, vamos, muito se falou de SAF do Newcastle, né? Newcastle que venceu o Paris Saint-Germain por 4 a 1 hoje. Se hoje... O Newcastle, investidores lá da Arábia Saudita, quisessem comprar o esporte pelo maior dinheiro do mundo. Se chegasse aí, tome esporte, eu quero comprar a SAF do esporte. 5 bilhões de reais, toma! O esporte não podia vender a SAF, não. Não pode vender a SAF. Hoje, o esporte não pode. Por que, que o esporte não pode? Porque o estatuto atual do esporte ele não permite a venda. Do clube, a venda da SAF, né? Não permite. Então, para que a SAF no esporte aconteça, é necessário, é obrigatório, uma reformulação nesse estatuto, uma modernização. Certo? E essa modernização ela deve ser feita, ou pelo menos encaminhada, daqui para o fim do ano. Então, um torcedor que muitas vezes até pergunta aqui na live, Caxangá, você acha que o Esporte vai vender a SAF ainda este ano? Não vai, pessoal, não vai, porque precisa modernizar o estatuto, precisa reformular o estatuto antes. E a previsão que o esporte fala para reformular o estatuto é daqui para o fim do ano e olhe lá, daqui para o fim do ano encaminhar, né? Essa reforma no estatuto só deve acontecer no ano que vem, né? E para essa reforma acontecer, foi criado no esporte uma comissão, um grupo de pessoas onde eles estão se reunindo para organizar e aí de fato reformar esse estatuto, beleza? Então, resumindo, pessoal, tá longe da SAF do esporte acontecer, certo? Tô trazendo essa notícia para vocês porque é são, na verdade, os primeiros passos, né, da SAF para a SAF acontecer. E começa agora. Começa com isso daí que eu li para vocês, reforma no estatuto, e essa reforma tá sendo organizada por esse por essa comissão. Beleza? Vou tirar da tela, deixa eu voltar aqui para tela ficar grandão para ler os comentários de vocês. Eu sei que tem muito torcedor na dúvida, tem muita é, é, pergunta no chat, né? Tem muita opinião também, eu quero saber de vocês. Vou ler algumas mensagens, certo? E vamos conversando sobre SAF, tá? Eu vou falando o que eu sei, vocês vão abordando temas e vou tirando dúvidas, beleza? Vamos lá. É, deixa o like, comenta aí, beleza? Já, já a gente vai falar sobre a, o caso do Igor Carius, se ele continua no esporte ou não. Enfim, vamos lá. É... Pedro Augusto comentou aqui. Não vou mentir. Eu hoje não confio no acesso do esporte. Ah, tá falando sobre acesso, já, já a gente fala sobre Série B. Vamos focar aqui nos comentários da SAF. Deixa eu ver aqui. Muita gente falando do acesso, né? A gente vai comentar sobre isso também na live. Clayton Alves comentando. Que seja rápida essa mudança, né? essa reformulação no estatuto. É, a previsão do esporte é encaminhar. Essa, essa reformulação do estatuto, essa modernização daqui para o fim do ano, mas ela só deve acontecer no ano que vem. André Ventura, parceiro do canal, tá comentando: "Cheguei por aqui, tamo junto, André". É, Everton Freire comentou: "Sou sócio e se for para vender apenas 20%, votarei contra", né? Eu acho que o esporte não vai vender só 20% da SAF não, eu acho que vai vender uma porcentagem maior, tá? Os clubes de forma geral, né? Se a gente pegar aí exemplos: Bahia, Botafogo, os clubes que viraram SAF no Brasil, eles venderam uma porcentagem alta, né? Venderam uma porcentagem alta. Eu acho que o único clube que virou o SAF, que ainda não vendeu, é verdade, mas que quer vender uma porcentagem mínima, é o Fortaleza, né? Fortaleza quer vender 20%, é 25% da sua SAF só. E quer vender, tem um projeto para vender para o próprio torcedor, né? É um projeto interessante do Fortaleza, mas eu acredito que o esporte vai querer vender aí 80%, e vai depender muito do investidor e do interessado, né? André Ventura, grande Caxangá estava sentindo falta das lives rumo à Série A. Voltei, viu? Voltei live segunda a sexta, 7 horas, inclusive, André. Bora marcar um dia para você participar. Variedade Tunada comentando: "Só aceitamos vender de 70 a 90% da SAF." exigimos a demissão de carreiras e Jorge Andrade tá aí a opinião do variedade tunada Spa White tá comentando aqui só venderia 90% da Saf se for para alguma algum investidor com repertório pois vender para quem não sabemos se sabe de futebol é muito arriscado o, o grupo City é um dos cases um dos maiores cases de sucesso né? é o grupo que comprou o Bahia grupo City que é dono do Manchester City, é dono do Melbourne City, é dono de vários times aí no mundo. E o Bahia vendeu bem vendido, né? Tem o um Red Bull, que comprou aí o, o Bragantino, né? Já há muito tempo atrás. O Red Bull tem um Red Bull Salzburg, tem um Red Bull Leipzig também. Então seria boa empresa nesse porte, né? Investidores nesse porte que tem. Exemplos que deram certo mundo afora agora a gente conta no dedo também, né? Esses investidores, o investidor do Botafogo é John Textor, né? O John Textor ele é dono, ele é investidor do Crystal Palace, né, da, da Premier League e também de alguns outros clubes. Mas assim, não era um, o John Textor, ele não era um, um investidor que nossa, todo mundo queria, porque assim, o Red Bull todo mundo queria, né? O Grupo City todo mundo queria. John Textor não. Não, não. não tinha tanta mídia, né? Vamos dizer assim. E tá dando certo no Botafogo. Não deu certo no primeiro ano. É verdade. Mas o Botafogo tá aí super forte na Série A. Então, que chegue no esporte um investidor que entenda. Né? Que saiba o que tá fazendo. Porque não adianta ter dinheiro, não. A gente viu o que aconteceu com o Bahia no início da temporada, né? O próprio Paris Saint Germain, PSG, muito dinheiro. Mas não sabia como gastar. Usando exemplo aqui mais próximo do Bahia, o Bahia contratou muitas promessas, muitos jogadores jovens, não? Porque agora a gente vai mudar de patamar. E não deu certo. né? Isso pode dar certo em outras competições, em outras ligas, em outros países, mas aqui no Brasil, o Bahia precisou trazer jogador cascudo, jogador experiente. O Bahia só começou a dar uma engrenada. Quando trouxe aí o Cauli, que é um meia mais experiente, quando trouxe Gilberto, lateral, o goleiro Marcos Felipe, jogadores mais experientes, mas ter dinheiro e não saber gastar não adianta, né? E tomara que a SAF do esporte tenha duas, essas duas coisas, né? É o que o torcedor quer, é a SAF ideal, né? A SAF que tenha dinheiro para soltar e a SAF que entenda, que saiba o que está fazendo, né? Não adianta ter dinheiro e não saber o que está fazendo e não adianta ter muito conhecimento mas ser uma saf lisa, uma saf que não tem dinheiro. Que existem vários modelos de saf. Eu acredito até por declarações do próprio Yuri Romão que a... o esporte não vai querer uma saf que... que usa o clube apenas para revelar jogadores, né? Tem saf que é nesse estilo. Né? Se a gente pegar outros clubes aí, o próprio Borussia Dortmund, o Borussia Dortmund não é SAF, né? mas é um, um exemplo que encaixa aqui com o que eu quero falar. Existem clubes que eles existem para revelar jogador, vender e ganhar dinheiro e não para ganhar títulos. Né? E eu acredito que o esporte não vai querer uma SAF com esse perfil, com esse modelo. O esporte vai querer uma SAF para montar time competitivo e disputar títulos aí em grandes competições. Né? Mas enfim. Deixa eu ver mais alguns comentários Lobo Kawai tá colocando um valor aqui 75% da SAF do esporte Por 550 milhões de reais É como eu falei, né Eu tá Deduzindo, tá chutando aqui Valor, ah Cachica, por quanto Você acha que a SAF do esporte vai ser vendida Não sei, pessoal Não sei e ninguém sabe, tá A gente tem uma ideia Do quanto vale essa SAF do esporte Ideia, mas a gente não sabe o valor Exato que a SAF vai ser vendida porque como eu falei, a SAF do esporte para acontecer, muita coisa tem muita coisa ainda pela frente, né? O esporte ele pode se valorizar ainda mais e o esporte está se valorizando, né? Se o esporte subir para a Série A, o esporte está se valorizando, o valor aumenta. À medida que o esporte vai quitando dívidas, né o esporte vai se valorizando também e o valor vai aumentando. Como pode acontecer do contrário, se o esporte continuar na Série B, né? E, e devendo mais, ele vai desvalorizando. Então, isso vai depender muito. Vai depender muito de quanto por cento vai ser vendido também. Deixa eu ler mais alguns comentários. Júnior 87 perguntando, essa SAF pode vir no final de 2024? Pode, tá? Pode. É como eu falei, é... vai depender muito de como que o esporte vai agilizar ou não o processo. Esse ano, esqueçam o SAF, tá? Como eu falei, precisa ainda reformular o estatuto e tudo mais. Mas vamos supor que o esporte começa aí nos três primeiros meses de 2024 e já é, é, moderniza esse estatuto. Então, o esporte vai ter todo 2024 pela frente para estar tá negociando a sua SAF, para estar tá aí é, é, procurando investidores, né? E digo mais, não só recebendo propostas, mas podendo escolher propostas. Então, assim, se o esporte quiser, aí vai dar vontade do clube, tá? Vai dar vontade do clube. Essa SAF sai daqui para o fim de 2024. Sai, tá? Porque eu acho que a demora é só modernizar o estatuto. Depois que moderniza o estatuto e que o clube está apto a virar SAF, que o clube pode receber propostas e negociar, né? Aí as coisas começam a caminhar naturalmente. E aí eu acho que é questão de tempo para o esporte ir. Se quiser, volto a repetir, vai depender da vontade, virar SAF. o White comentando aqui. Eu acho que o esporte venderia 49% para poder ficar com 51% ainda mandando no clube. É... Bruno César comentando: nos casos de Santa Cruz e Náutico, que estão em situações muito inferiores à do esporte. Estão planejando investir um bilhão, além de quitação de todas as dívidas. Fico na dúvida de quanto vão investir no esporte. Agora, aquela coisa, né, pessoal? A gente tem que ter o cuidado e o discernimento também nessas notícias de SAF no Santa Cruz, SAF no Náutico, né? porque são dois clubes que estão perto de eleições. Então, a gente sabe que quando um clube está perto de um período de eleição, muitas notícias, muitas promessas são jogadas ao vento o torcedor fica nossa que legal que bacana e algumas dessas notícias né, algumas coisas não vão para frente não necessariamente vão acontecer e até me estranha tá o valor aí de um bilhão no náutico um, um bilhão no santa cruz eu não sei de fato exatamente como vai ser os moldes nessa negociação né mas assim Vamos ter também esse cuidado. Porque eu o torcedor do esporte vai pensar. Pô, se o Náutico tá valendo um bilhão. Se o Santa Cruz tá valendo um bilhão, o esporte vale mais. Não necessariamente. Tá? Depende, como eu falei, de quantos por cento vai ser vendido. Dos moldes da negociação, dos detalhes, né? Então não é, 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 é apenas o número. Né? Lobo Kawai perguntando: Mas e a Liga Forte de futebol? A Liga Forte de Futebol é a Liga Brasileira, né? Não tem nada a ver com o SAF. Não tem relação. A Liga Forte, Liga Forte de Futebol ou a Libra é basicamente um novo campeonato brasileiro. Tá? Com novas regras, novos, novas regras em todo sentido. Tá? Principalmente na distribuição do dinheiro aí para os clubes. Não tem nada a ver com SAF. Leandro Léo comentando: essa safra do esporte só vai entrar quando o clube chegar na Série A e começar a virar saco de pancadas, como o Bahia está agora. Infelizmente, essa é a realidade. É, ou não, né? Ou não. É, como eu falei, é especulação. Eu realmente. Vai depender da vontade do clube. Eu acho que é por aí. Lobo Kawaii, mas o esporte vai faturar 140 milhões, vai sim com a Liga Forte Futebol, tá? Mas é, é como eu falei, não tem nada a ver com a SAF, é outro assunto. Arthur Henrique comentando: qual o sentido do clube estar correndo atrás de SAF e, ao mesmo tempo, querendo captar dinheiro no mercado com juros altíssimos? A reforma poderia ser bancada facilmente por uma SAF e sem juros. É, é assim, Arthur. Existem vários modelos de SAF. Tem SAF, onde o investidor, ele só coloca dinheiro no departamento de futebol. Ou seja, um investidor, quem está comprando o clube, entre aspas, não tem poder sobre o patrimônio do clube. E eu acho que é a SAF que o esporte pensa em adotar, tá? Talvez o esporte não queira envolver essa... Essa... Reforma da Ilha do Retiro, retrofit com a SAF? Primeiro, porque a SAF pode demorar e o esporte está precisando de uma reforma logo na Ilha do Retiro. E segundo, talvez o esporte só queira vender a SAF para a SAF o departamento de futebol, para a Ilha do Retiro continuar sendo patrimônio do esporte, do seu torcedor, né? para o CT continuar sendo patrimônio do esporte. E existem modelos de SAF onde o investidor compra tudo. Compra departamento de futebol, compra time feminino, compra estádio, compra é, CT, compra tudo. Então, existem modelos e modelos, tá? E aí, o esporte, ele talvez, eu não, de fato, não sei, o Yuri até chegou a comentar, né? Que é, é, não está estudando, mas que no primeiro momento o esporte pensa apenas em vender o departamento de futebol, né? E o Bahia, o Bahia ele não tem estádio assim, né? estádio próprio, tem a Futebol nova que é do governo, por isso que vendeu quase tudo assim de uma forma geral, né? O Vasco, o Vasco tem estádio, né? Tem o um São Januário. Eu não sei se a SAF do Vasco ela envolve o São Januário, né? Se o Vasco só vendeu o departamento de futebol e ficou com o São Januário. Deixa eu ver aqui mais alguns comentários antes da gente falar aí sobre o próximo assunto, que é o Igor Carius, né? Fica ou não fica no esporte? Tem entrevista também sobre isso, tem matéria. E eu tenho, tenho uma resposta, tá? O martelo ele ainda não foi batido, mas com essa entrevista que eu vou mostrar para vocês, a gente já vai saber se o Igor Carius vai ficar ou não no esporte. Tá? Já tem praticamente a resposta. Deixa o like aí, turma. Quem não deixou? A gente tá com mais de 100 pessoas ao vivo nesse momento e apenas 86 likes, tá? Então, deixa o like aí. Fortalece 87 agora nesse momento. Cleiton Alves comentando: quem foi investir só será no futebol do clube, contratações e etc. Exatamente. Se não envolver o patrimônio, né? Que é estádio e CT. Globo Kawaii comentando que o esporte deveria se inspirar no Fortaleza. Brega, Brega P.E. Divulgações, comentando aqui, ó. Era pro esporte contratar Pipico e Emerson Galego. Meu amigo, me ajude, né? Com todo o respeito aos jogadores. Pipico e Emerson Galego. Não salvaram Santa Cruz. Vão salvar o esporte. Me ajude? Vou até. Eu vou mudar de assunto. Viu? Bora falar de Igor Carius aí, porque esse comentário me deixou encabulado agora. Pipico e Emerson Galego. Eu, eu espero que este, esse comentário seja brincadeira, né? Mas é, <laughs> pipico é branco, acabou Enfim, vamos falar aí de Igor Carius no esporte Beleza, tá colocando aí na tela a matéria Novamente da Itatiaia, novamente do repórter Daniel Leal Daniel que no dia de ontem, e eu... eita Acabei me engasgando, rapaz Vou levantar os braços aqui pra não morrer A gente sabe, né? Engasgou, levanta os braços mas enfim, como eu tava falando, Daniel, eu ia falar no dia de ontem no dia de hoje tava on fire, né? Tava com tudo aí nas informações, mas não só no dia de ontem e no dia de hoje. Ele tá fazendo um grande trabalho aí. Enfim, caso o Igor Carius, Igor Carius vai continuar no esporte? Esta é a pergunta. Por que, que eu tô fazendo essa pergunta e que vou responder para vocês? Tá aqui basicamente a resposta na matéria. Porque é um atleta que estava sendo titular do esporte, Igor Carius estava jogando muito, né? De fato, ajudando o Leão. E ele foi condenado pelo STJD, foi suspenso, né? O último julgamento condenou o Igor Carius aí, teve a suspensão de um ano. Então ele só voltaria a jogar no ano que vem, certo? E o contrato dele com o esporte acaba no fim de novembro. Então o torcedor ficou se perguntando, pô, se o esporte só tem contrato com o Igor Carius até o fim de novembro, e ele só volta a jogar no ano que vem, o que, é que ele tá fazendo no esporte? É melhor rescindir logo o contrato e mandar o cara pegar o beco. Isso alguns torcedores do esporte falaram, né? Outros torcedores já começaram a se questionar. Pô, será que Igor Carius não dá pra ele ficar no esporte? E ano que vem, quando ele voltar a jogar, ele já tá aqui, já é nosso. O esporte renova com ele, né? Então tinha torcedor que queria a saída do Igor Carius, tinha torcedor. Que queria a permanência, né? Vai continuar ou vai sair? Cachana, fala aí para gente. Vamos ler essa matéria para entender. Esporte explica: 'Selo é cuidado', tá com o caso Igor Cariús. Aspas, botar para fora. Imagina isso no elenco, certo? Vamos ler a matéria. Depois eu vou dar aqui a minha opinião. Vice-presidente jurídico do esporte detalhou que o clube tem tratado com cautela. Decisão em nome do bom ambiente do elenco. Decisão em nome do bom ambiente no elenco, na verdade. E vamos lá. Há uma semana veio a definição, agora irreversível, que o STJD puniu o lateral do esporte, Igor Cariús, com um ano de suspensão e 40 mil de multa. O atleta, portanto, está impedido de jogar profissionalmente e, portanto, não mais ajudará o clube nesta temporada. O caso tem sido tratado com zelo extremo internamente na Ilha do Retiro. A cautela pretende manter um bom ambiente entre os jogadores do elenco atual. Vamos ler, vamos ler, depois eu vou explicar essa situação aí. A explicação veio do vice-presidente jurídico do clube, Rodrigo Guedes. Primeiramente, explica o advogado, o esporte não foi parte do processo e, portanto, o clube monitora o caso e aguarda a notificação oficial do STJD. Aspas para o Rodrigo Guedes. A diretoria de futebol vai ter uma nova conversa para definir os próximos passos. O martelo ainda não foi batido, se ele fica ou se ele vai sair. Mas já temos um indicativo aqui, ó. vamos lá. Embora o caso seja passível de rescisão de contrato, vale lembrar que Carius não entra em campo desde a 28ª rodada, em 27 de julho. O esporte tem optado por tratar o caso com cautela máxima. Questionado pela Itatiaia, se haverá um excesso, se haveria na verdade um excesso de zelo sobre o caso, Rodrigo Guedes foi taxativo. Olha o que ele falou: é exatamente um excesso de zelo, porque estamos numa fase final de competição importantíssima. A gente botar uma pessoa para fora, imagina isso dentro do elenco. Imagina você ter um amigo que no caso é o Igor Carius. Que você se, que se dá bem com todo mundo. Será que vale a pena o esporte economizar 50 mil, 100 mil por mês até o fim do ano ou ter o acesso? Por isso, esse zelo. Temos muitas coisas mais importantes do que colocar uma pessoa para fora e criar um conflito interno no grupo. O excesso de zelo é esse. Ou seja, o que é que falou aqui o Rodrigo Guedes, vice-presidente jurídico do esporte? Ele basicamente falou que o Igor Carius vai ficar. E qual foi a justificativa para o Igor Carius ficar? Claro, como eu volto a repetir, tá? Isso é um indicativo de que o Igor Carius vai ficar. O martelo ainda não foi batido e o Departamento de Futebol vai conversar sobre o caso ainda, certo? Mas a tendência é de que ele fique por essa declaração aqui do Rodrigo Guedes. E qual é a justificativa para o Igor Carius ficar? Segundo o vice-presidente jurídico. Os jogadores do esporte gostam muito do Igor Carius e se o esporte rescindir o contrato com o Igor Carius mandar o Igor Carius para fora, os jogadores poderiam não gostar, criar um clima ruim dentro do elenco e aí o jogador fica pô, mandar o cara embora vai ficar desanimado e o esporte perdeu o acesso, é né, por conta desse ambiente ruim que a saída do Igor Carius pode causar. Essa é a justificativa, né? Foi o que falou aí o vice-presidente jurídico do esporte. E aí, meus amigos, deixa eu voltar aqui para o título da matéria, que aí eu quero debater com vocês. Teve torcedor do esporte que concordou, que entendeu. Teve torcedor do esporte que não gostou nada, né? Porque o Igor Carilhos vai ficar no esporte recebendo salário sem jogar. Só para ir lá treinar, né? mas não vai jogar, que é o mais importante do jogador de futebol. Para receber salário e não vai jogar. Tem torcedor do Esporte que não gostou disso não. Né? E assim, se o Esporte decidisse, optasse por rescindir o contrato com Igor Carius, ele tá no direito dele, pô. O cara não vai jogar, o cara foi condenado pela justiça. Né? O Esporte tá no direito dele, tá fazendo nada de errado. Ah, mas isso pode pegar mal no elenco porque estão mandando um amigo embora meu amigo é um clube né o esporte ele fala tanto em se profissionalizar o esporte fala tanto em, em ser um clube mais profissional né de fato a gente tá falando de dinheiro a gente tá falando de de pô seriedade do trabalho né não que manter o Igor Caruso não seja algo sério mas qual é a credibilidade que o esporte vai ter com seu torcedor. Depois que dizer não que o clube não tá bem financeiramente. Não tá bem financeiramente e tá pagando Igor Carillos para ele não jogar, né? Eu vi até um comentário nas redes sociais, teve o um torcedor que eu não tô dizendo que eu concordo com isso não, tá, mas eu vou citar aqui esse comentário porque eu achei engraçado. Teve um torcedor que colocou o seguinte: Se tiver jogador dentro do elenco do Esporte achando ruim porque o Esporte poderia mandar o Igor Caruiz embora? Por que não desconta o salário dos outros jogadores para pagar Igor Caruiz? Não, o esporte vai mandar Igor Caruiz embora. Aí, exemplo, tá exemplo. Love acha ruim, Jorginho acha ruim, Sabino acha ruim. Se tiver achando ruim, segundo esse comentário, tá? Não quer dizer que eu concorde. Segundo esse comentário, era para diminuir o salário de Love, diminuir o salário de de Sabino. Diminuir o salário de Jorginho para pagar o do Igor Caríbus para ele ficar. <laughs> eu achei engraçado o comentário. Estou dizendo que eu concordo, tá? Só para deixar claro. Mas eu quero saber a opinião de vocês. O que, é que vocês acham dessa situação? Né? Segundo as palavras aí do, do Rodrigo Guedes, o Caríbus deve continuar e vai continuar recebendo salário mesmo sem não jogar, né? E o que é que eu, Caxangá, faria? Vou dar minha opinião, certo? Vou dar minha opinião. Eu ficaria com o Igor Cariús. Eu, eu tentaria um acordo com ele, tá? Mas para ele ficar, ele ia ter que abaixar o salário. Por que, que eu faria isso? Vamos lá, vamos explicar. Calma, não me xingue, não. Se eu fosse um esporte, eu não sei se isso é possível, tá? Mas eu teria essa intenção. Chegava no Igor Cariús e tentaria negociar. Pô, Igor, tu vai ficar aí um ano sem jogar, né? A gente não não tem condições de pagar o teu salário e você não atuar bora entrar num acordo vamos diminuir esse teu salário aí então se eu fosse o um esporte eu pagaria um valor aí irrisório uma ajuda de custo ao Igor Carius deixaria ele treinando no esporte né esse período aí que ele não pode atuar e renovaria o contrato dele basicamente eu falaria o seguinte Igor Carius toma aí sei lá 10 mil por mês, 5 mil, 5 mil por mês, 10 mil, só pra tu fazer manutenção da tua vida, uma ajuda de custo, e fica aqui treinando no clube. Certo? Ninguém vai te contratar mesmo, porque se o esporte rescindir, é assim, ninguém vai contratar o cara. Então é melhor ele estar tá aqui na ilha, ganhando um valor bem abaixo, né, uma ajuda de custo, treinando e com um contrato renovado. Porque quando ele voltar a jogar, depois desse um ano de suspensão, ele já joga no esporte. Já vai ter clube certo para jogar que o cara fica um ano parado bronca, né? Principalmente depois de um caso de suspensão do STJD. Pode queimar ele no mercado. Apesar que eu acho que não. Mas se eu fosse o Sport eu faria isso, tá? Entraria nesse acordo, tentaria esse acordo. Pagava um valor aí, uma ajuda de custo, um valor bem abaixo do seu salário. Deixaria ele treinando e renovaria o contrato. Só voltaria a pagar um salário alto, novamente, o salário que ele recebe hoje em dia, depois que ele voltasse a atuar. Ah, por que, que eu faria isso? Porque eu acho o Igor Carius um bom jogador Eu acho que o Igor usa é um lateral Que serve para o esporte na Série A Bom jogador Então eu Faria esse, esse Tentaria esse acordo O Luna tá até tirando onda aqui ó. Essa ajuda eu quero né? Pô, De todo jeito Ele estaria recebendo dinheiro Sem atuar né Luna Mas assim é também uma forma do esporte Barganhar com a situação porque é um bom lateral, pô. Igor Carius, na minha opinião, é melhor do que Sander. Bora pegar os últimos laterais esquerdos que o Sport teve aí nos últimos anos. Sander, Júnior Tavares, é melhor que Júnior Tavares. Ele é bom, pô. Então, só para segurar o cara, Para não perder esse lateral, pensando numa série A do ano que vem. Porque quando o Igor Carius voltar a jogar depois dessa suspensão, ele vai poder atuar na série A do ano que vem. Só para segurar mesmo. Eu tentaria, pô, pagaria essa ajuda de custo aí, né? Eu também gostaria dessa ajuda, mas é uma forma do esporte barganhar né, nessa situação, entrar num acordo, fica justo o jogador e fica justo o esporte, né? Eu tentaria essa solução. É uma opinião minha, quem discorda, quem concorde. Mas pagar o salário do cara completo para ele não jogar do jeito que está sendo aí isso aí eu não faria não. Isso aí eu não faria, porque o Igor Carius Ele tá ocupando um salário Que hoje poderia ser de outro jogador O esporte hoje Ele não tem Um ponta esquerda, né, pro lugar do Juba Titular, então já imaginou Se o esporte, ele Tem esse, essa folga Na folha salarial, né, que é do salário Do Igor Carius, para contratar Outro jogador Poderia, quem sabe, trazer aí o substituto Do Juba, né Enfim como eu falei, do jeito que está sendo, eu eu não faria, mas eu tentaria esse acordo. Vou voltar aqui para a tela para ler os comentários de vocês. Eu sei que tem muita gente que concorda, muita gente que discorda, mas vamos lá, vamos conversar sobre esse assunto aí. Júnior87 está comentando: queria eu estar tá nessa empresa, o esporte, onde o cara recebe sem jogar. É a verdadeira mamata, né? Pedro Henrique tá comentando, acabou a Série B, bota Carius para fora. Se for para colocar o Igor Carius para fora no final da Série B, é melhor colocar agora, pô. É isso que eu tô falando. Eu só ficaria com o Igor Carius pensando numa renovação para ele voltar a jogar no ano que vem, quando acabasse a suspensão. Caso contrário, mandava ele para fora agora. E eu quero saber que vai ter jogador achando ruim. Adriano Santos comentando: É por isso que tem que vir a SAF, pois isso se chama amadorismo. E com a SAF, isso jamais aconteceria. É verdade. Pior que é verdade. André Ventura comentando: E tem um ponto negativo. O nome do esporte vai ser utilizado toda vez que for citado o Cariús. Vai aparecer que o esporte permaneceu com o atleta mesmo com a punição. Verdade. Lobo Kawai comentando: Pior que faz sentido. Comentou: Pior que faz sentido. Pois isso se chama amadorismo e com a SAF isso jamais. Ah, não, isso é outro comentário, né? O Lobo Kawai comentou o seguinte: pior que faz sentido. Ele se dá bem com os outros, mas quem mandou ele querer dinheiro por aposta? É verdade, tipo, Uma coisa tem. Nada... É aquele mesmo, né? Marcone e Chaveiro agora. Esse caso, Igor e ele se dá bem com os jogadores. Uma coisa tem nada a ver com a outra, papai. Cuida pra cuidar. Aí dentro. Não, não tem nada a ver com uma coisa com a outra. Não, Igor Cariújo, a gente não pode colocar ele pra fora porque os jogadores gostam dele. Isso pode pegar mal. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, papai. Cuida pra cuidar. É, esporte, tem que mostrar Marcone e Chaveiro lá pro esporte, pô. André Ventura comentou: A maioria dos times que teve jogadores penalizados afastaram esses atletas. Caso do Curitiba com, com Aleph e Manga. E o Manga era o principal jogador do Coritiba Era o melhor jogador do Curitiba, né? Gilmar Coutinho, é revoltando uma declaração dessa. Carinho, na verdade, prejudicou o esporte. Sabedor que tinha culpa e não tem essa de jogadores ficar com raiva. Só faltava essa. Bruno César comenta: não existe isso de pagar alguém que não está trabalhando. João, José Ricardo, olha, camarada Caxangá. Estão jogando os jogadores contra o treinador para o esporte não subir, tô sabendo. Cara, eu acho que não, viu? Acho que não. No caso, quem tá jogando, né? Faltou você especificar. Adriano Travassos, Adriano Santos, na verdade. O máximo que eu faria era deixar ele treinando na estrutura, na estrutura do clube, que já estaria de bom tamanho para ele. Mais ou menos o que eu falei, né? Eu ainda daria uma ajuda de custo, porque o cara ia ter que arrumar alguma renda, né, para viver. 5 mil conto, tá? 5 mil conto. Que na verdade, claro, o cara pagar dinheiro, seja ele qual for, pra um, um jogador que não tá jogando é rasgar dinheiro, é jogar dinheiro fora. Mas 5 mil reais pro esporte por mês não é nada. Vamos falar a verdade, não é nada. Né Claro que para mim, pra você que tá assistindo, pode fazer diferença, mas pro esporte não é nada. Então, eu faria isso daí. Lobo Kawaii, mas ele vai voltar meio abalado, Igor Cariús? Aí eu já não sei, né? Aí eu já não sei. Bruno César comenta, eu concordo em não retirá-lo imediatamente, até porque abalaria o psicológico do elenco. Mas não dá para rasgar dinheiro pagando alguém por não trabalhar. Concordo aí com o Bruno também. Ronaldo Sales comenta, razão e coração. Na negociação comercial a razão prevalece. Trata-se de uma punição. Acredito que o clube deve honrar o contrato até o último dia. E é isso daí, deixa eu ver se tem mais algum comentário, o Lobo Kawai tá concordando comigo, falando que reduziria o salário, eu faria isso daí, né, 5 mil reais, né, por volta de cinco mil reais não faz diferença pro esporte, pô, paga 5 mil conto pro cara para ele poder pagar o aluguel dele aí, né, fazer uma feira, comprar comida, que ele vai ter que ter alguma renda. E deixa ele treinando lá na ilha E oferece, ó, você quer continuar no esporte A gente renova seu contrato Quando você voltar a jogar, quando a tua suspensão acabar Aí Teu salário aumenta novamente E volta tudo ao normal Michel Douglas comentando A ajuda de custo é ele fazer a aposta Vocês gostam da resenha, né? André Ventura comentou: entrava em acordo com os jogadores. Já que os jogadores gostam do Cariús, era pra diretoria falar. Vou ajudar financeiramente o jogador a cada vitória do esporte. Resolvido. É, né? Eu botava uma meta lá. Vocês não gostam tanto do Cariús. Tem esses três jogos aí: Ponte Preta, Juventude e. Ponte Preta, Juventude e. Chapecoense. Se ganhar os três, Carius fica todo mundo. É o Cariús! O Ecarius aí, o elenco ia é dar raça. Eu faria essa proposta, né? Quem quiser que corra pelo seu amigo. Tô brincando, tá pessoal? Só pra descontrair aqui. Se tiver alguém aí do esporte e é resenha. Pode descontrair lá, você tem, que, tem que descontrair. Por você ficar só dando informação, né? tem que fazer a galera rir aqui um pouquinho. James Silva, ou é Rami Silva, né? Tá colocando. Concordo plenamente com você, Cachanga. Isso aí. É... Adriano Santos, poderia ser uma ajuda de custo de 10 mil e quando ele voltasse faria um contrato tipo de 60 mil e iria descontando 10 mil até pagar esse valor. Há moldes, né, Adriano? Eu concordo com você. Há moldes para segurar o Igor Cariúz. Eu tentaria. Mas enfim, vamos, vamos mudar de assunto Estamos com 50 minutos de live Certo? Tem coisa aqui pra gente falar ainda Vamos falar de Esporte Ponte Preta Parcial de ingressos foi anunciada Deixa eu tá colocando aí na tela Casa cheia de novo, né? Ilha do Retiro cheia Novamente e tem que ser assim até o fim do campeonato o Sport anunciou aí Essa parcial na tarde de hoje 13.243 ingressos vendidos, né, é, o jogo é só segunda-feira, a gente tá aí na terça, né, então muitos ingressos ainda disponíveis, apenas as sociais foram esgotadas, né, o setor foi esgotado, então é jogo para passar de 20 mil novamente, jogo para passar de 20 mil, e é como eu falei, né, todo jogo tem que ser assim, Esporte joga dentro de casa contra a Ponte Preta. Joga contra a Chapecoense. Tem que ser. O é, Luna gosta da resinha, né, velho? Fica comentando aqui. Já já eu vou ler. Mas só pra finalizar o raciocínio. Joga dentro de casa contra a Ponte Preta. Tem que. Vai ter, né? Um bom público. Assim tem que ser também contra a Chapecoense. Contra o Atlético Goianiense na última rodada. Contra o Sampaio Corrêa. O Luna tá comentando aqui, ó. <laughs> Peglow disse que poderia dar mais. Você também acha que poderia dar mais, Caxanga? Rapaz Eu ia <laughs> E o pior é que eu ia Falar um negócio aqui Que vocês iam dizer Lá ele, né? Mas eu Deixa eu ver um, um, Eu estou entregando o meu máximo aqui, né, Luna? Pronto não tem como estou isso aí, não Estou, estou entregando o meu máximo aqui Eu acho que eu estou entregando Posso entregar mais? Não sei tem dia que eu posso entregar mais, mas eu acho que de, de forma geral eu estou entregando bem. Né? Estou entregando e satisfazendo nosso chat aqui, nosso público. Agora, o Peglo, ele disse que poderia dar mais, né? E aí a gente pensa, lá ele! Adriano Santos já tá comentando aqui. Lá ele! Quem gosta é o Will. O Will é muita onda. Isso aí rendeu. Foi uma matéria para quem não entendeu. Que o título da matéria é assim: Peglow avalia momento no esporte. Acho que posso dar mais. É o torcedor do esporte. Pode dar mais lá ele, mas é, a é o torcedor Donzelo, é o famoso Donzelo, né? Famoso Donzelo. E hoje em dia a galera só gosta da resenha. Michel Douglas comentando: Poderia ou não entregar mais? Sim, agora tá. Aí eu, eu deixo pro Peglow responder. Pedro Henrique comentando a geral do placar e é da torcida do esporte, Cachanga, para esse jogo. É, Não, até agora não, tá? Eu acho que. A, e também acho que a Ponte Preta não vai ceder a geral do placar para a torcida do esporte. Ponte Preta não deve ter muitos torcedores, não, né? Mas. O Londrina cedeu. É, é a opção do clube visitante, né? O Londrina aceitou ceder a geral do placar. Por isso teve torcida do esporte naquele setor, né? Atrás do gol. A Ponte Preta até agora, aparentemente não, né? A gente não teve informação. Nivaldo Lopes comentando: "Esse time do esporte, depois da Série B dá para aproveitar uns 5 para o banco e o resto vão dispensar". Aproveitar que o Luna tá aqui na live, já vou mandar o um recado para ele. Quando acabar a Série B, eu vou esperar acabar o campeonato. Vamos fazer aquela famosa live, vou chamar a Luna, vou chamar Luiz e outros convidados, só a nata do YouTube, pra gente fazer a tire list. Jogadores que a gente renovaria e que não renovaria do esporte pensando em 2024, pensando na série A. Beleza? Se o esporte subir, né? Que ainda não subiu. Mas eu vou deixar essa live mais para frente. Lula vai participar. Já tô intimando ele aí. Vou chamar uma galera top aqui do YouTube pra gente fazer essa dinâmica aí. É, inclusive, eu, eu até falei com o Luiz Heitor para ele participar live aqui no canal essa semana tá amanhã é quinta depois é sexta vou ver se eu consigo combinar com o Luiz para sexta-feira enfim vou ver a disponibilidade dele aí é, deixa eu voltar aqui pra tela tem a tabela da série B pra gente conversar ainda né aproveitar deixa eu já abrir aqui a tabela da série B é sempre um assunto aqui na live, né? A gente vê a tabela, avaliar os jogos. Hoje eu não vou me alongar tanto, porque durante essa semana a gente fez uma avaliação completa, né? Da tabela, possibilidade do esporte de título, de acesso, os jogos dos adversários. Enfim. Adriano Santos comentando. Luiz Heitor gosta de caldinho. Essa resenha aí eu não tô por dentro não, Adriano. Me explica aí por que ele gosta de caldinho. Essa resenha aí eu tô por fora, velho coloca a tabela de classificação na tela. Vamos lá. Tá aí aparecendo? Tá aí. Tá aí, tá aí a tabela? Responda a ele. Enfim, é, 31 primeira rodada já começou, né? Teve o jogo ontem, vitória do Mirassol por 2 a 0 contra o Londrina. Mirassol chega aqui a 49 pontos tá na briga pelo G4 ainda, né, o Mirassol subiu aí duas posições. Foi boa a vitória do Mirassol. Vou explicar para vocês o porquê. Próxima rodada, 32ª. A próxima não, na 33 tem Mirassol e Guarani. E o Guarani, ele tá aí com 53 pontos, né? Então é importante que o Mirassol chegue vivo para o jogo contra o Guarani, né, para dar mais trabalho. Próximo jogo do Mirassol é contra o ABC. Ele deve vencer, né? Ou não? O ABC ganhou o último jogo, né? Mas é importante que o Mirassol chegue vivo aqui, ó, contra o Guarani, para dar trabalho ao Guarani e fazer o Guarani tropeçar. Né? O Guarani é um adversário direto aí do esporte na briga pelo acesso. Agora o Mirassol só vai jogar com o esporte ó, lá para a trigésima quinta rodada. Daqui para lá ele morre, né? Mas contra o Guarani ele tem que estar tá vivo. Beleza? Enfim, vamos voltar aqui para a 31. Chapecoense e ABC, pouco importa. Né? É bom que a Chape ganhe. Para sair desse Z4. Para pegar o esporte mais tranquilo. Ou não, né? Se a Chape perder, é bom também. Enfim, eu não quero falar desse, desse jogo aqui, não. O esporte tem que ganhar da Chapecoense de todo jeito, não. Tem que. Ir. Pode ganhar, pode perder, pode empatar. Atlético e Ituano. Seria bom e tropeço aí do Atlético. Mas o Atlético, meu amigo, o Atlético tá tá demais. Tá ganhando tudo. Provavelmente vence esse jogo aqui. CRB e Ceará. Quem perder esse jogo, adeus, acesso, viu? Ceará, praticamente, eu tô falando isso aqui há algum tempo. Ó. Ceará se divorciou do acesso. CRB ainda sonha, né? Tombense e Juventude. Alô, Tombense. pode dar um trabalho aí pro Juventude? Né? Pelo menos isso. Pro esporte ter uma alegria na rodada. Botafogo e Havaí, pouco importa. Sampaio e Novo Horizontino. Alô, Sampaio Correa bora, bora dar um trabalho pro Novo Horizontino também. Pro esporte se alegrar. E Guarani, Vila Nova. Guarani deve vencer, né? Mas. Alô, Vila Nova. Do mesmo jeito que eu vou dizer. Alô, Criciúma. Ou não, né? Criciúma em vitória. Criciúma, cadê o Criciúma? Tem 48. Se vencer, vai a 51. É, é. O Criciúma tem que vencer. Não, porque o Criciúma pode entrar no G4, pode tirar o esporte. Meu amigo, Criciúma não vai subir, não. Alô, Criciúma, bora ganhar do Vitória. E Esporte e Ponte Preta é o último jogo da rodada. Segunda-feira estarei lá na Ilha do Retiro. Beleza? Voltar aqui para tela. Ler alguns comentários para a gente finalizar a live. Nivaldo Lopes comentou aqui. Convida um cara para esta live que comenta com razão, não fica passando pano, que é Drayton Madeira. Vou chamar o Drayton. Eu sempre coloco aqui na cabeça. Nas lives eu lembro, né? Vou chamar Drayton, vou chamar Dryton, vou chamar Drayton e esqueço depois. Acho que eu já vou mandar mensagem para ele agora. para não esquecer. Adriano Santos explicou essa resenha aí do Luiz Heitor. Tem um cara na live do Luiz Heitor que sempre chama ele para tomar caudinho. E ele sempre diz que não vai tomar caldinho com macho. <laughs> tá vendo, Luiz Heitor aí com. O <laughs> Janderfoot. Luiz Heitor. O que é que tem? O que é que tem? Pra tomar o um caldinho com um amigo. Eu vou dizer esse Quando o Luiz <laughs> Heitor vier participar aqui, eu vou dizer, Luiz Heitor. Desconectei até o mouse aqui, pô. Vou dizer, Luiz Heitor. Qual é o problema, Luiz Heitor, de tomar caldinho aí com. Um grande amigo, com homens? É, o mesmo. <laughs> Não, eu vou deixar para lá. Eu dizer que é eu... o mesmo. Tomo caldinho direto com Luna. <laughs> Luna tiver aqui na live vai dizer lá ele. Mas enfim, vamos embora. Já estamos aí. Quanto tempo de live? Nem sei mais, véio. Uma hora de live já. Uma hora de live, né? Vamos embora, galera. Deixa o like aí que não deixou. 139 likes nesse momento, beleza? Vamos chegar a 150, faltam 11. Deixa aí teu like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Um forte abraço, turma. E até a próxima. Valeu. Vamos embora.